Que merda é essa? Desconectar, velho. Só tem eu no jogo, o bagulho aparece pra reconectar. E aí? Dá uns 2 segundinhos e você clicar em League of Legends ali em cima. O que deu aí não? Ah, tá o mesmo festa. Tem que jogar assim. Isso não tem nada rodando por trás de. Tô falando pra tu fazer stream. Eu? É. Faço. Acho que é melhor, deixa eu testar aqui, velho. Melhor do que eu jogar lagado e a gente perder. Tá. Eu vou ver aqui. Se melhorou o FPS, eu vou continuar. Se tiver caindo, o Mitch vai fazer stream, galera. Desligou assim, aumentou o FPS. Quem é o XPeed que cai meu FPS? Velho. É, galera, o Mitch vai abrir a stream dele. Bugou a split mais uma vez. É, o Bashad falou que alguns antivírus estão fazendo acontecer drop de FPS. De repente, se ele fechar, melhor. Isso é bom, fechar antivírus com a stream ligada, não? Pá. Não deu erro não, eu coloquei a tela preta. Os olhos nunca mentem. Abriu o XSplit aí? Tô abrindo. Só porque eu tenho que configurar a minha tela pra poder fazer. Tem que... Melhorou o FPS. E aí? Melhorou? Sim. Bom, melhorou e melhorou. Meu Deus, velho. Melhorou mais uma vez. Pronto, então. Agradece a ele aí.
Senta aí. Tentei. Que não deixaremos para trás. O problema, pelo visto, era o antivírus. Melhores no mundo. Melhores na paz. Sim. É, antivírus bugando o negócio, essa. Mas. Tem nada a ver. Cara, qual o nexo, velho? PS tava 40, desativei o antivírus, foi pra 160, velho. Ah, usa VG, velho. Vou trocar esse antivírus depois dessa, velho. Vou baixar o Avast. Tenho licença do Carpe Sky, se quiser. Oi? Eu tenho licença do Carpe Sky, se você quiser. Não sei o que é isso. O antivírus fala que tem aí, mas a licença dele dura tipo 6 meses. Né? Ué. Pode me dar já. É, ele é bem absurdo. Aí galera, o Facebook, ó, faltam 19 curtir pra 3 mil, vamos dar essa moral. Se quiser curtir, posto minhas 5 quando fico online, vídeos engraçados, vídeos de LOL, notícias da PEN, etc. E segue meu canal aí do Twitch no botãozinho seguir aí em cima do vídeo. Pra ficar sabendo quando ficar online. Ué. Ué, cadê a porra da... O sabugo aqui. Botar 1000 viewers hoje? Será, velho? Vou tentar. Sempre chega 900, 800, mas chegar a 1000 tá osso. Aí ó, no canal do YouTube, ó. Se quiser se inscrever lá, vídeos das minhas jogadas, das melhores jogadas que eu faço na stream, eu coloco lá, jogadas engraçadas, etc. Então. Ó, faltam dois curtir e foda-se. Por dessa eu vou apressar até minha guia do... Caralho, quase que eu falo de quem. Legal. Vou dar um curtir. Pronto. E stream do Meet? Quanto... Passa o teu link aí, Meet. Stream é... Facebook. É isso. Esse aí. 3001. É nóis, galera.
Facebook do Meet. Desisti não, ô X-Molo. Que eu tenho que... Tem que ver direitinho como é que eu vou fazer, cara. Porque eu não quero fazer um negócio a caralho e tal. Tem que programar um negócio legal, direitinho, tudo bem feito e tal. Valeu, Guto. Bit, nem faz mais stream, por quê? Ô, cuidando dos negócios da saúde primeiro, né? Tô no remédio aí que deixa meio zonzo. Pra ficar zoando na stream, cansa pra caralho. Essa parada de omeprazol, tá ligado? Ó. Ah, bagulho doido. Faz um embrulho. Embrulho no estômago, cabuloso. Mitch, o que que você tinha? Ele não tinha, ele tem. É um combo, filho. Gastrite e esofagia. É o combo. Você comendo tabugo, tá ligado? Vai dar nisso aí. Fila agradável. É, esofagite isso. Sovassures. Isovato. Cara, eu tô parecendo... Meu Deus, meu cabelo... Eu não cortei o cabelo desde a BGS. Para tudo! E ainda deixei tudo... Deixei não tudo... Deixei minha barba crescer porque eu tô com preguiça. Eu não tô indo... Cara, não faz isso não, pelo amor de Deus, Amit. Tô até entendendo, filho. Meu Deus, cara. Já viu aquele bicho do Star Wars, velho? Tipo aquele, tá ligado? Muito bom, velho. Tá parecendo um mendigo, MT. Meu Deus, velho. Ué, Kenshin, tô te entendendo, gordo. Sabe aquele negócio de limpar banheiro, velho? Aquele canudo que tem um tarolhão na frente? Então, eu tipo aquilo, velho. Não tira foto não, Mitch. Na moral. Guarda só pra você, velho. Eu tô deixando pro dia 24, velho. Não vou fazer nada. Se você for lá assim, eu vou te machucar muito, velho. Eu não tô rindo. Você não tá entendendo, velho. Eu falo pra você. Quer botar medo, né, nos caras? Não, é porque quando a gente ganhar lá, eu vou raspar a cabeça lá no meio, igual aquela mulher do esse cara do Gugu, tá ligado? Que vão lá pra vender o cabelo. Tu vai vender o miojin? Nossa senhora. Se eu cortar meu cabelo e colocar em cima da mesa de alguém, filho, o teclado do cara some. Tentando, né, gordo? Eu tento. Você acha que é uma modificação na live das equipes deveria cair de produção? Sim. Vamos jogar igual falar domingo? Provavelmente não, porque eu vou viajar amanhã, então... Tô avisando pra galera já que hoje deve ser meu último dia de stream dessa semana, eu só devo voltar segunda-feira. Porra, 60 de ping é bom, 60 de ping é uma maravilha. Viagem linda elo, realmente. Vou ficar pra trás. Tá ligado, Andy. O campo da NVIDIA vai ser com 15 de ping? Cara, provavelmente, até porque tem parceria da Riot e tal, e é um grande evento, velho.
Acho que eles não vão deixar a gente jogar nesse servidor brasileiro aqui, não. Ele deve colocar no servidor de torneio. Quando volta o reembolso, eu não sei. Cork o Border Cup é competitivo, muito bom. Cara, o Irelia não para de jogar de Irelia. Try hard. Eu vou jogar todos os jogos de Draven, velho. É, só vai duo com Takeshi, é muito difícil perder, velho. Um top e um mid. É, deve ser porque o nick dele é Irelia. Vou trocar meu nick pra Draven, galera. Significa o TT. TT de TT, velho. Tem significado, não. Achei que ia ficar mais bonito. Pô, se colocasse BRT. BRT é muito sem graça. Olha isso. BRT. BRT. Pô, BRTT, velho. TT é. É TT, velho. Mano, alguma coisa, velho. Pelo amor de Deus. Oi? Olha isso, velho. O cara entra. Eu não aceito isso, não, velho. O filho da puta entra. E foram dois doentes, velho. Não foram um só, não. Ele senta a bunda na cadeira, clica lá, solo kill, aí ele... É tocar uma... É... Abre os vídeos lá, filho, e tem fica lá. Cara, o que a gente tá achando da mudança? Não tem como a gente responder, até porque não mudaram nada ainda, só resetaram ela. Nossa, esse negócio de nego aceitar kill aí é. Mesmo é doente que já fizer. Ah, melhor do que nego ficar away no pique e fuder tudo, né? Sim, mas tinha que ser. Não tinha que ter a opção aceitar e a opção recusar, tá ligado? Tinha que ser só aceitar. BRTT o Mitch chamou o macho dele pra carregar, né? É, né? A melhor desconfiguração do LoL pra baixar o ping. Não sei se tem isso não, velho. Configuração pra baixar o ping. Nunca usei nada pra baixar o ping. Zed tá disponível no NNA? Não sei. Não entrei no NNA ainda depois do... Do patch. Qual GPS você joga? Acho que é 160, 180. Você usou o WT Fast? Não, nunca usei nada pra baixar ping. Ô, RibVLE, cara, eu comprei XP Boost porque eu não aguentava não ser level 30. O Camero parou com a stream ontem, ele fez. Madrugada, eu acho. Quando vai mudar as coisas? Não sei. É difícil o suporte fazer 70% da lane não ser tão reconhecido. Isso aí é commit. Depende do suporte, velho. Eu acho que não carrega o jogo, não, velho. Eu acho que depende da AD. Como você carregar um jogo de Jano não, mesmo se você salvar o cara 700 vezes, ele tem que fazer alguma coisa. Abraço pra galera de Fortaleza. Pô, chuvinha tranquila, velho. Mó de boa. Engraçado. Aceitei. Meu Deus, tem quatro doentes que não aceitaram mesmo. Meu Deus, cara. Meu Deus do céu, velho. Parece aquele bonequinho vermelho ali, filho. Meu Deus do céu, velho. Olha! Olha!
Cara. Abraço pra galera do Espírito Santo, velho. Olha isso, cara. Olha isso aí. Olha! Cara. Meu Deus! Meu Deus. O nego tá trolando a gente, velho, com certeza. Que isso, cara? Qual é? Ah, pensei que o nego tava de sacanagem. Filho. LOL. Beleza. Last pick, bicho. Beleza. Tranquilo. Tranquilo. Tem que até colocar uma camisa lá, filho. Vou criar minha camisa escrito tranquilo e uma escrito respeito. Jepass, Jepass, Jepass. O cara não quer free win, né, Mitch? Que isso, velho? O cara, meu Deus, velho. Quero free win, não. Vou perder 300 de elo aqui. Dá dodge. Meu Deus, o time tá muito bom, velho. Ah, vai se fuder, velho. Eu prefiro perder 300 do que ganhar 30, tá ligado? Tem condição uma coisa dessa, velho. Camisa do Mitch grita palito. Filho, eu tô idêntico ao Fidoi Chicks por causa desse negócio aí, Dano. Eu já tava magro. Já tava aparecendo. Aí não tava. Lançava aquela comer. Calça lá, filho. Meu de Deus. De academia. Céu, fazer a dancinha do Fidoi Chicks se a gente ganhar lá de 24, 25, nem não tá entendendo. Dodge tá perdendo ela agora, pelo que o Mitch tá falando. Meu Deus. Beleza. Tranquilo. Agora tá o The Raps no outro time, que joga de AP. Tá o Piru AP no nosso. AP o que? O The Raps é AP, velho. É doente? Tem dois supostos agora, que delícia. E o cara fala, AD carry se der, please. Vamos ver no time. Vixe, nem vi. Dois ADs e dois supostos. Beleza, vai. Vai. Tá certinho, cara. Só se jogar assim de jungle aí, ó. Essa sala aqui dos fodões? Eu acho que é essa parada aqui, velho. Aqui é Try Night Match. Lembro que tá comentando. É 5 no TS. 5 no TS. E é isso aí. Piru não é de ninguém, filho. Eu não sou de ninguém, não, velho. Piru, você... Piru, se você quiser ir de suporte, eu posso ir de Warwick. Que? Oh! Você não falou isso pra 800 pessoas, não, Mitch. Oh, yeah. Ué, de boa. O jungle tá level 6, aperta R no cara. Não tem segredo. Vai zoando aí, filho. O Warwick vai ser o top pick da próxima season. Já tô profetizando. Ano que vem, né? São quatro. É, não. Essa season agora, velho. Meu Deus, Jax. Qual I? É o mais chato. É o de Soleco, velho. Meu Deus. Que leco. Essa Karma aí é aquele. Tá o Lupe, o Gutsu na fila. O Irelia. É o Henry, velho. Essa Karma. Essa que? Karma é o Henry. Quem é Henry? Segundo pick, cara. Quem é Henry? Meu Deus, o que é esse cara? O que é isso aí? Henry! Tem dois supostos no time pra pegar a Tariq. Ah, não, velho.
piada aí. Vai top, Jungle. Jesus. Ah, velho, vai se fuder, cara. Ele falou que vai ter suporte mesmo, velho? Três suporte no meu time, Deus! Me ajuda! Não, ele não falou nada. Ele cara, falou pega três suportes aí, me dá suporte. Se fuder, velho. Pega Jana mid, Sabugo Jungle. Continua no top, cara. É isso. Aham, vai. Contra a Jax. Eu não vou top não, você pega esse lado aí, viu, Piro? Eita porra! É... Caralho, e agora? Peraí, eu vou de Warwick. Renekton, Olaf. Eu vou de Nunu, cara, Nunu Jungle. Ué? Ah, velho, tá que sacanagem, velho. Eu chego lá, ô Léo, o que é bom contra a Jax? Lirelia. Ah, vai tomar no cu. O cara... Graças a Deus! Perdeu 300 de elo, caralho! Meu Deus do céu, mano. O cara pede 300 de elo. Meu Deus. Ah, muito bom. Agora o Piro vai sair no outro time. Não, eu vou perder 300 de elo, então. Dá aceitar aí, Piro. Você que não aceitou. Já aceitei, já aceitei. Meu Deus, meu Deus. O nego tá com muito medo, cara. Nego tá na... Que isso? O nego tá na stream, velho. Que isso? Piro, se cair no outro time não vale gankar. Meu Deus, olha o time, velho. Meu Deus. O time é eu, BRTT, Wilson, Checho e Severino. Você tá no outro time, Piro? Caralho, velho, eu não sei. Beleza. Tá o Volk ou o Gutsu no outro time? Não tô no outro time. Tá o Volk ou o Gutsu, velho. Como é que você tá? Ué, estão os dois com fila de um minuto, pô? O Takesh também. Beleza. A minha aqui tem o Polar e o Frango. Nossa, não, Depolar e o Frango deve estar contra o Piru então. Eludo BR e um ranking de BR. Não, não tem não, pô. Aí tem dois. Tem dois nego honrado aí, aqui não tem. O Guts é honrado? E o Volcan? Não sei. Tem o Loop na fila 7 minutos também. Ah, velho, Eludo BR e um ranking de BR. Ah, já ganhou, tá, velho. Tá no teu time. Takesh, perde, por favor. Essa é a sua fake. Tô com o Severino no time. Não, Takesh. É o Takesh com certeza, velho. É o Takesh. Ô, você aqui. Eu joguei pra vocês. Falou, fudido. Demorou. Ai, caralho, moleque. Vou brotar aí na gelada da terra, vou te dar tiro. Caralho, moleque. Caralho, eu deixo encontrar. Essa não te encontro na rua porque tu tá jogando o dia inteiro, mas. É, tu não joga, não. É, tiro joga o dia inteiro. Mas quando eu te encontrar na rua. Já pô, é. Tá banido. Já. Valeu. Valeu.